Hoje é sexta-feira aqui, são 2 da tarde. Tô com a banda Overman na estrada. A gente tá indo rumo a São José dos Campos. Tem show por lá hoje. E na verdade a gente chega, tem passagem de som. Depois a gente tem um ensaio de 3 horas e show na parte da noite. E a gente volta pra casa ainda hoje. Então, dia corrido total aqui. E com alguns desafios que eu vou falar pra vocês quando a gente chegar lá. Então, vamos que vamos. Vocês me acompanham nessa viagem aí. Meu hold particular ali, ó. Ô, Walter, toma cuidado, tá? Tem carinho. Cara, eu sou bom nesse negócio. Carregar. Dica número 1 do Baltão. Se você quer ser músico, você vai ser primeiro carregador. Você carrega muito mais que você toca. Não é verdade, Lucas? Claro que é. Chegando. Ah, chegando, com toda a qualidade do mundo, né? Fala aí. É, tipo, a gente é super humilde, né? A gente, humildade e qualidade são coisas que nos acompanham. Você tava falando que o Xambu tirou 31 músicas em uma hora. Isso aí, aí você pergunta, lembra de alguma? Não. Acabamos de chegar aqui em São José e acabamos de receber a notícia também de que o técnico de som não vai vir pra passagem de som. Então, muito bom, hein? Mas deixa eu falar, hoje a gente vai fazer um show num bar bem tranquilo, bem pequeno lugar aqui. Tinha tudo pra ser um show tranquilo, mas a gente resolveu fazer um show só de rock nacional. Então um show novo da Overman. E a gente já tocou, já fez esse show faz uns 2 anos, mas a gente trocou de vocalista e trocou de... E o tecladista entrou, que é o Xambu e o Walter. Então é um show novo pros dois, eles nunca tocaram essas músicas, são 31 músicas novas. E pra melhorar, nosso batera, que tá de mudança de cidade, de casa, ele também previsto, ele não vai poder vir pro show hoje, mandou um sub, avisou a gente ontem que vai vir com sub. Então, 31 músicas novas, técnico de som não veio pra passagem de som, 2 integrantes novos, vamos ver o que vai dar. E batera sub ainda. Então, vamos que vamos. Catamos a mora aqui, ó. Bom que isso aqui deixa o dedo roxo na hora de tocar. Aqui, ó, isso aqui, ó. Caralho, vai tá, ó. Tá aquela ó. Que tá doendo aqui, ó. Tá doce igual. É. Você pegou uma ruim, né? Pega um aqui, um pretinho. Tá doce igual limão. Ó, agora nós vamos tocar assim, tá bom.
ensaio aqui, guardando as coisas, vamos pro show. Deu tudo certo dessa vez, agora vamos ver ao vivo. Vamos que vamos! Hoje já é sábado, são 8h30 da manhã mais ou menos. E sábado normalmente eu dou aulas de manhã, começo às 10. Porém hoje eu tenho um curso de marketing para fazer, porque nem só de guitarra vive um guitarrista, né? Então esse curso começa às 9, então eu tô até meio corrido aqui, correr para chegar lá e dar tempo. E cheguei em casa às 4 da manhã, né? 3h30, quase 4 horas, acordei às 7. Então dormi 3 horinhas, vamos fazer um esforço para aproveitar ao máximo esse curso. Porque à noite tem mais um show Coverman. Hoje o show maior, uma formatura no Expo Barra Funda, aqui em São Paulo. E vou levar vocês comigo também. Beleza? Vou aproveitar aqui o intervalo para o almoço aqui no curso, com essa cara de cansado. Tô cansado mesmo. Pra falar um pouquinho do show de ontem, que a gente precisou fazer com batera sub, né? E é legal porque mostra pra vocês que realmente imprevistos acontecem e às vezes a gente precisa de sub, a gente precisa de alguém pra nos substituir e de última hora, né? Então o nosso batera, o Chris, ele teve esse imprevisto e ele avisou com menos de 24 horas de antecedência. E ainda bem que o Cassiano Manieri lá já tava com o repertório na manga, então ele já tava preparado pra isso, chegou lá e resolveu pra gente, quebrou tudo. E então vale falar que a importância de você ter o repertório pronto para resolver essas situações. Inclusive, se você quer saber mais sobre ser sub, eu fiz um vídeo e tá num card aí, ou tá na descrição do vídeo, ou num card aqui na tela. Dá uma olhada lá para vocês saberem como que você faz para ser um sub. Beleza? E a vantagem disso é que se você não é músico profissional e tá querendo começar a fazer os seus shows, você já consegue, sem ter uma banda, fazer uns shows como sub. E se você já é músico profissional, já tem a sua banda, mas tem um bom repertório, você consegue fazer uma renda extra com esses trampos de sub aí. Então é bem importante saber o que é e como que você faz para ser um sub de sucesso. Então assiste o vídeo lá.
Bom, deixa eu voltar pro curso aqui, que daqui a pouco já vou pro próximo show da Overman. Vamos lá. Dessa parte final do camp, que é a cereja do bolo do evento, recebam com muita... É, galera, depois de 11 horas de curso aqui, tô com a guitarra já, tô filmando no celular, tô saindo correndo, tem show da Overman agora. Então vamos lá, vou levar vocês agora. Show hoje é na formatura, Expo Barra Funda. Contraste com o show de ontem. Ontem o palco foi pequenininho, hoje é palco grande. Isso aí então, passagem de som aqui no Expo. A realidade do que é uma passagem de som. Vixe. Passagem de som aqui com o Overman na Expo Barra Funda. Hoje é formatura por aqui. Contraste, né, de palco. Palco do show de ontem, palco do show de hoje. E aí, Walter, o que você acha do palco de ontem com o palco de hoje? Palcozinho? Palcozinho bom. Acho que vai ser... O show vai ser bacana. Passar o som aí.